Railton em suas caminhadas, bairro das Moreninhas. Em Campo Grande, no estado do Mato Grosso do Sul. Eu amo as moreninhas. Giro de 360 graus no bairro, ou seja, no centro do bairro das Moreninhas. Vejo mais à frente um terminal de ônibus. Corpo de Bombeiros. Casas comerciais. Eu vim desse lado. Estou frente terminal de ônibus. Estou chegando, meus amigos, na outra extremidade do terminal de ônibus. Ônibus e Campo Grande. Olá, meus amigos. Railton demorou de voltar. Estava atendendo a um outro amigo, a um empresário. E já começou a escurecer. E ainda estou aqui no setor do terminal de ônibus de Campo Grande, estado Mato Grosso do Sul. Eu já circulei terminal de ônibus, já fui pelo lado de lá, tive lá em cima. Estou de volta pelo outro lado. Mais uma vez, já é final da tarde. Corpo de Bombeiros, mais uma vez. Bairro das Moreninhas. Cinco de setembro, 21 graus Celsius, 17 horas 40 minutos. E aqui estou novamente
bairro das Moreninhas, zona sul de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul. Railton deseja tudo de bom a todos, paz, saúde, sucessos e sobretudo vida eterna, em nome do Senhor Jesus Cristo. Abração. Fui.